Fala galera, eu não trazendo mais aqui pra vocês pro canal de hoje. Eu vou trazer aqui um daily vlog, primeiro dia de aula. Bom, então já deixa o like, se inscreve, se você não nunca perder um vídeo meu, e é isso. Meu primeiro dia de aula foi ontem, dia 5 do 2, hoje é dia 6 do 2. Mas eu não fui porque eu tive que ir pro médico com a minha mãe. Então hoje é meu primeiro dia de aula, eu vou mostrar tudo pra vocês. Vou mostrar um pouquinho do meu caminho e lá na escola. Então, vem comigo! Te pego de jeito e se pega fogo. Deixa queimar. Te beijo gostoso. Eu tiro sua roupa. Te levo pro paraíso. Eu vou. Te levo pro paraíso. Tá, não é freio. Eu não filmei durante a aula nem nada, porque é, né? Vamos, vai. Olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Diga onde você fez e recomendo. Agora eu pedi comida pro povo. Isso se chama pobreza. Me dá uma coxinha? Por que não vai dar coxinha? Ela é gente boa. Isso aqui é amiga. Esse aqui é o oitavo ano. Esse é o primeiro dia de aula, eu só tenho uma coisa a dizer. Quero férias. E vou me ferrar, nem vem me enganar. Vou te falar que este ano foi o fim. Fim de ano chegou, chegou o fim.